em função das tragédias recentes, mas também temos coisas a celebrar, como a vida. Desejamos que seja uma bela manhã a todos. E uma força de vontade. Isso aí, Gaspar. Não tem bateria. Como não? Bateria você foi viajando. Aquelas senhoras estão tocando. Somos a equipe de saúde mental adulto Altos da Glória, que talvez nós estejamos nos transformando no CAPS Altos da Glória, seria isso? Que é uma notícia que nós recebemos com muita alegria e muito, muito carinho. Esse projeto é um projeto que busca, através da música, fortalecer a saúde. Tirar a depressão. Como é que é, Paulo? Tirar a depressão, essas coisas. Desenvolve, por favor, sim. Muita gente está com esse problema, muitos artistas. Me ajudem aqui, falem um pouco sobre o grupo, o que, que a gente faz, por que, que a gente está tocando hoje aqui. Desenvolvimento mental. Maravilhoso, Paulo. Pode falar alguma coisa? Estamos tendo apoio não só na música, como mentalmente, com psicólogo, psiquiatra. Estamos tendo melhora. O rock melhora tudo. Boa, fica mais louco
Yeah.
Sim.